Fala, meu povo, bom dia, boa tarde, boa noite. Olha nós mais uma vez aqui por cá. Deixa eu me sentar um pouquinho aqui. Tenho aqui um dedinho de prosa com vocês, né? Gente, estamos de volta aqui com mais um vídeo. E hoje nós estamos em casa. Hoje é segunda-feira, nós não fomos para a chácara. Hoje eu fui para a escola, recomeçamos nossas aulas e nós estamos em casa aqui. Aqui é o quintal de casa, né? A Gracimar deu um geralzinho, né? Tirou todas as folhas aí do pé de manga, do nosso pé de caju. Olha o tamanho desse pé de caju aí, ó. É esse. E aqui atrás de mim, ó, olha o tamanho desse pé de manga. Pois é, gente. Eu já quero começar o vídeo de hoje convidando você a não esquecer de nós. Te pedindo aí para deixar o seu like, viu? Mesmo que você não goste muito do nosso vídeo, mas mesmo assim, ó, deixa o seu like aí no cantinho, viu? Se inscreva no nosso canal, continua se inscrevendo no nosso canal, compartilhe nas suas redes sociais, com seus amigos e familiares e comentem, tá bom? Deixa eu dizer para vocês também aqui hoje nesse vídeo, que tá com 2 semanas que a gente não faz vídeo. Mas não foi porque a gente quis não, viu? Não foi por falta de interesse e também não foi por falta de vontade não, tá? É que deixa eu explicar para vocês. A gente gravou bastante conteúdos e na hora de editar aconteceu alguns problemas de armazenamento no nosso celular, que é simplesinho, não aguenta muita coisa, e na hora de editar a gente perdeu todos os vídeos, viu? A gente ficou esses 2 semanas aí com problema de armazenamento no nosso celular, não foi possível editar, mas eu quero só pedir desculpa aí para vocês, me justificar por isso, mas estamos de volta e vamos continuar com os nossos vídeos. Nesse vídeo aqui, gente, durante esse tempo aí a gente não ficou parado não, viu? Lá na chácara a gente fez bastante coisa. Eu vou deixar aí alguns conteúdos aí, alguns arquivos para vocês aí do que a gente está fazendo lá na chácara, tá bom? Uma boa tarde, continue conosco, nos abençoe e vamos pro vídeo. Amém?
E aí, ficar dentro desse.